Olá, seja bem-vindo a mais esse vídeo, onde eu vou estar falando aqui a respeito de um barulhinho que fazia nesse veículo aqui, um barulhinho até persistente. Vou informar como acontecia esse barulhinho, em que momento que acontecia e a solução dada, ok? Esse veículo aqui é um Prisma 2019, câmbio automático, ok? Bom, eu vou lá para a cabine do veículo e lá eu vou começar a contar a história, tá? Vou procurar falar de forma bem rápida e bem resumida para não ficar extenso o vídeo, ok? Antes disso, te convido a se inscrever no canal, a deixar o like aí para ajudar outras pessoas a acharem esse vídeo e lembro você para ativar o sininho para toda vez que tiver um novo vídeo você ser notificado, ok? Então vamos lá para a cabine lá. Bom, estamos aqui agora na cabine do veículo, ok? Aqui do Prisma, modelo 2019, e a situação é o seguinte: esse veículo aqui, ele, toda vez que ligava ele na parte da manhã, tá? Por assim, em torno de 3 minutos mais ou menos, ele fazia um barulhinho, e esse barulhinho é parecido com um barulho de parece até uns grilinhos, né? Quando ligava ele, parecia um grilinhozinho lá na frente, né? No motor. E o que acontece? Na verdade, não era nem quando ligava, tá? Quando você ligava, né? Ele estava na posição P, né? Conforme eu estou mostrando aqui, ó, posição P. Ele não fazia o barulho, tá? Nessa posição aqui, tá? Posição P aí, parado, estacionado. Ele não fazia o barulho. Mas quando nós colocávamos na posição D, ele começava a fazer esse barulhinhozinho meio que enjoado, um barulhinhozinho pequeno, entendeu? Pareciam até uns grilinhozinhos. E a gente achava estranho, né? Tanto na posição D, como também na posição R, ok? Hoje ele não está fazendo porque o problema foi resolvido, ok? Então assim, deixa eu colocar na posição P. Então esse barulhinho acontecia na posição D e na posição R, por volta assim de 2, 3 minutos. Depois que passava esse tempo, esse barulho ele parava. Então a gente começou a achar estranho. Por que só na posição D e na posição R, né? Bom, a gente começou até achar até que tinha alguma coisa relacionada com o câmbio automático. Poxa, quando se fala em câmbio automático aí a gente fica até meio que preocupado aí, né? Porque câmbio automático aí, qualquer mexidinha que dá aí, manutenção aí, é meio caro, né? Meio caro. Então ficava essa dúvida. Então a gente foi tentando perceber o que era. Chegamos ao ponto até de ir lá na frente, escutar o barulho, e o barulho não parecia não ser próximo ali do câmbio automático, lá no motor, compartimento do motor, ok? Então assim, a gente chegou até, só que o barulho ficava mais ali do lado da parte ali do alternador. Então muito estranho isso. E aí a gente pensou o seguinte: poxa, vamos passar aí uma parafinazinha na correia aí de acessório, né? Alguns chamam de correia do alternador, e para ver o que acontece. E não resolvia, tá? Assim, até passava um pouquinho o barulho, mas depois voltava. E com o passar do tempo, esse barulho ele foi ficando com mais tempo. O motor esquentava, mas ele ainda persistia, e isso começou a causar uma preocupação, né? De causar até um dano maior no veículo, entendeu? Então, olha, eu fiz algumas pesquisas, fui na internet, procurei, eu só achei 2 vídeos, tá, que falava a respeito desse problema, que era de um carro, que não era da Chevrolet,
tá? Tive dificuldade de encontrar essa informação. E depois, com muito custo, eu encontrei um vídeo que falava de um veículo da Chevrolet, que não era Prisma, era um outro veículo, não me lembro aí a marca qual era, que descobriram a mecânica lá fez o vídeo lá e mostrou. E o que eu fiz? Nós lembramos que esse carro ele tinha uma garantia, né? E estava na garantia, né? E levamos na concessionária. Chegou na concessionária, nós passamos a informação pro mecânico assistente lá e informamos que tínhamos visto esse vídeo e o que era. Eles examinaram e deram o diagnóstico. Agora vamos lá para o compartimento do motor, para a gente poder estar fazendo a conclusão e dizendo o que foi. Bom, chegamos aqui no compartimento aqui do motor. E então assim, a situação foi o seguinte, eles levaram, né, o veículo lá e foram fazer o diagnóstico. Bom, nesse vídeo que eu tinha visto, tá? Também falava que dava a impressão que era ali no câmbio automático, né? No caso, esse carro, câmbio automático, né? Fica ali assim, naquela região ali, ok? Fica por ali assim, tá? Mas só que o barulho vinha dessa região aqui. Então, isso causava um mistério, a gente ficava intrigado com isso. E o barulho ele foi intensificando, ele foi ficando mais intenso e mais constante, independente do motor estar quente ou não, tá? Porque no início ele só fazia quando o motor estava frio. E depois não, até com o motor quente mesmo ele permanecia fazendo. Então isso aí causou uma preocupação. Bom, nós levamos lá e eu comentei com ele, olha, no caso nós comentamos com ele, olha, eu vi um vídeo, né, coisa e tal, e tinha uma informação que o problema era também nessa região aqui, né, nessa região aqui. Então eles verificaram e deram o diagnóstico. O diagnóstico bateu certinho com o que a gente tinha conseguido descobrir, tá? Que foi difícil, sinceramente. Eu estou fazendo esse vídeo aqui até para poder contribuir aí, porque eu acho que deve ser difícil, não sei. Pode ser que, se acontecer com você, eu acredito que você ache esse vídeo com mais facilidade, tá? E inclusive, eu peço aí, se você que está vendo esse vídeo por conhecimento, para adquirir conhecimento, ou porque está com problema, olha, escreve aí nos comentários aí, tá? O ano e modelo do seu veículo, se ele deu esse problema, de que forma, o que foi feito para resolver, tá? Então assim, bom, no primeira informação que a gente tinha, a pessoa informava que tinha sido trocado de um determinado veículo o tensionador hidráulico da correia dentada, tá? Bom, esse carro aqui, eu falei assim, olha, isso aqui, pelo que eu sei, eu acho que não tem essa situação. E no segundo vídeo, na segunda informação que a gente teve, eu consegui achar na internet, dizia que era relacionado à correia de acessório, tá? E também relacionado à polia auxiliar guia da correia do alternador. Bom, diante disso deram o diagnóstico, tá? E eles falaram, olha, nós vamos fazer a troca, nós já sabemos o que é, tá? Nós vamos fazer a troca da correia de acessório, né? Que é a correia do alternador. Vamos substituir a polia auxiliar guia da correia do alternador, né? E nós vamos também fazer a substituição da base, todo esse conjunto aí, completinho, tá? Então, note que aí eles fizeram o serviço e, poxa, ficou assim 100%, o carro não deu mais o problema. Eu vou mostrar aqui, tá? Deixa eu
tentar aproximar aqui. Não sei se vai ser possível visualizar bem. Ali, ó. Ali está a correia de acessório, né? Ou também conhecida como correia do alternador. Essa correia ela foi substituída, ok? Foi substituído também essa outra peça aqui, ó. Tá vendo ali? Não sei se está sendo possível visualizar. Deixa eu ver se eu consigo ampliar um pouquinho aqui. Por causa da luminosidade, também foi substituído essa peça aí, tá? Que é a polia auxiliar guia da correia do alternador, né? Ou seja, polia auxiliar guia da correia de acessório. Essa peça também foi trocada. E essa peça ela tem uma base, tá? Até a base dela eles substituíram, ok? A Chevrolet substituiu. Bom, feito isso, substituiu, não fez mais o barulho, tá? E detalhe, estava na garantia, foi tudo coberto, não tivemos nenhum tipo de despesa, ficamos muito satisfeitos aí com o atendimento deles lá, deram a solução e se prontificaram e ficaram à disposição de qualquer outro problema que tivesse ou viesse a ter novamente, ok? Então esse foi o problema, tá? Nós achávamos que era lá na parte da onde trata ou melhor dizendo, da parte que se relaciona ali com a peça do câmbio automático, e não era, né? O que era assim de causar muito assim medo de ter que gastar aí uma grana aí, a gente também não se lembrava que estava na garantia, ok? Então tá aqui, a situação foi resolvida e estava aqui, ok? Bom, eu espero que te ajude aí, tá? Peço a você para não se esquecer de colocar nos comentários aí para ajudar outras pessoas, tá? Que possa estar passando por esse problema aí, ou se você conhece alguém que teve essa situação, tá? Coloca nos comentários aí, porque só sabe mesmo do problema aquela pessoa que passa, né? Então às vezes causa uma preocupação e isso fica lá, aquele enigma lá que às vezes, muitas vezes leva em um lugar, leva em outro e não resolve. No meu caso aqui, eu consegui fazer muita pesquisa e consegui chegar a uma informação, e eles lá também tinham esse diagnóstico, ok? Bom, eu vou ficando por aqui, tá? Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o teu like e até o próximo vídeo.